Pedro Nogueira, vamos então referir que podem, exatamente através da Cidade Tomar TV, assistir em direto ao jogo, seja via YouTube, seja via Facebook, no YouTube, é só colocar www.radio.cidadedetomar.pt e no Facebook, através da página da Rádio Cidade de Tomar, através destas duas plataformas, poderão assistir através da Cidade Tomar TV ao jogo em direto. E claro, aproveitamos sempre e fazemos referência a isso mesmo. Muito boa tarde para todo mundo. De Oliveirense começou o jogo. Primeiro toque na bola do Jorge Silva para o Barreiros. Agora ali para o Jordi, para Galhão. Idades a surgirem de qualquer dos lados. E olha o golo agora do Oliveirense. Primeiro golo do Oliveirense, Ricardo Barreiros. Sem hipótese, Pedro Nogueira para o Diogo Alves. É porque o Sporting Tomar a querer jogar, olha, 2-0 para o Bargalhó. Oliveirense, agora Bargalhó, logo quase a seguir do minuto seguinte, Pedro Nogueira. É verdade, foi uma jogada praticamente igual à outra, só que Garcia aproveita o Pedro Martins, atende para o Hernani, olha o Hernani, pode fazer o gol a esticar e ao poste, Pedro Nogueira ao poste, Hernani. Grande oportunidade para Hernani Diniz a atirar a bola ao poste da baliza de Xavier Puibi. Isso para atualizar tempo e marcador no pavilhão municipal Cidade de Tomar. E agora, grande penalidade, antes disso, penalti a favor da penalti, equipa do Oliveirense. Penalti assinalado por Miguel Guilherme. Penso que terá marcado falta de João Sardo sobre Emanuel Garcia. Poderá sido agarrado. Charles Barroso, o camisola número 6 da equipa da Oliveirense, que vai ficar cara a cara com o guarda-redes do Sporting de Barco, o Diogo. Antes ainda dos compromissos comerciais, vamos até à grande penalidade. Para já, grande penalidade, chave para tentar bater do Gomes. A esticar o golo do Oliveirense, golo! Golo do Oliveirense, 3-0, grande penalidade com o chave. Muito bem executada pelo internacional espanhol, Xavi Barroso. Vai ao centro central, a desferta de uma grande esticada para a defesa atenta do espanhol Puibi e depois Miguel Guilherme está atento, a bola vai ser disputada e depois há uma grande penalidade a beneficiar o Sporting de Tomar. Estava super atento. Penalti, sem dúvida nenhuma. O Puibi ali a segurar a bola, a prendê-la. Grande penalidade. Hernani está a concentrar-se para desferir direto ali com o Puibi. Olha o Hernani a esticar ali para a defesa do Puibi. Recarga o golo. Já lá está. Golo, golo, golo. Sporting. Sporting Tomar. Hernani do golo. Foi à segunda. Foi na recarga. À segunda. Foi de vez. Puibi defendeu. Depois com calma. E golo. Sporting. Golo. Golo. Sporting. Golo. Golo. Sporting. Mas Pedro, ninguém estava Olha, à espera, Pedro. Sinceramente, não me lembro de ter visto um golo assim há muito tempo. Isto é um autêntico, pode-se dizer assim, um chouriço de Pedro Martins a atirar a bola. Tenta arrancar a esticada, cai o Pedro e é livre direto e cartão azul. É livre direto, exatamente. A 3 segundos do final. Cartão azul para o João Silva e vai haver liberdade para o 3-3. Sardo estica, defende Puibi, vai o Sardo recargar, defende Puibi, vai a recarga ao lado. Quatro oportunidades falhadas e termina o jogo. E temos a Oliveirense a festejar como parece que tivesse ganho um campeonato. Olha, foi mesmo, deixa-me dizer-te, mesmo suado. Isto é um suado para cada uma das quatro oportunidades que a equipa do Sporting Tomar. Vimos exaltados aqui junto ao banco da Oliveirense com adeptos. E termina o jogo.